Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Nadinhas e meninos também acompanham aqui o canal. Os amores, iniciando mais um vlog pra vocês aqui da academia, minha gente. Vim treinar, volta aos treinos. Tava só fazendo exercício em casa, jump, mas falei, sabe de uma, vou treinar. E aí vim, já fiz meu exercício, tô aqui toda descabelada, suada, a cara toda oleosa. Ontem eu dei faxina na casa, mostrei lá no meu Instagram, se não acompanha, já corre pra conferir, a casa tá toda clean. Olha o lookinho dela, minha gente. Bem menininha. Aqui eu comprei numa moça que vende aqui na minha cidade. O nome dela é Renata Fitness. Os looks dela são maravilhosos. As malhas, minha gente, muito, muito bom. Olha só, todo no bojo. Top, top, viu? Quem quiser, pensei que era alguém. Só ir lá no Instagram e falar com ela, ó. Amei. É isso, amores. Vou gravar um vlog aí pra vocês. Tô esperando logo pra gente almoçar. E aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Amores, aqui em frente à academia tem uma lojinha de coisas de casa, manas. Tanta coisa linda. Eu piro nessa lojinha. Enquanto o Love não vem, né, eu tô aqui olhando as novidades de casa, porque nós é dessas, né? Gosta de estar vendo as coisinhas. E sempre tá tendo novidades, né, minha gente, nas lojinhas. Sempre tem coisas novas, diferentes. E a dona de casa ama. A gente não tem dinheiro pra comprar tudo, né? Mas a gente gosta de ver. Bom, amor, já estamos aqui pelo centro. Vamos lá pro restaurante. Vamos lá. E logo que aqui no centro nós vamos comer uma feijoada. Eita! Fica só a louca, mas vamos que vamos. Sextou, pode, né? E lembra isso. Malhou, comeu. Segunda, a gente entra na dieta. Melhor hora, minha gente, ó. Feijoada. Valeu, comeu. Bota a cara no sol. Tô indo ali agora na casa de manhinha. Ficou lá na casa da minha sogra. Theo. Oi, Theo! Vem cá, Theozinho! Oi, menina maluca! Finalzinho de tarde com esse pôr do sol. Mais que perfeito. Deus é muito maravilhoso. Gente, nada melhor que chegar em casa e tomar um bom banho, né? Pois bem. Casa toda clean, tudo ok. Agendar, né? Bora ver como é que tá as coisas, porque os hormônios tá aqui a todo vapor. E agora eu vou passar aqui no meu rosto só um cremezinho pra hidratar e passar um lip tint apenas. E sextou, né? E o lip tint tá ok, ó. Vocês, querido. Ó, pleníssima. Aí agora eu vou passar um hidratante aqui, né, um prime na pele, só pra hidratar, porque se eu passar alguma coisa de maquiagem aqui, vai incentivar ainda mais a oleosidade pra sair mais e mais espinha, então a gente cancela, né. Passar um creme na mão, hidratar, né, minha filha, as mãozinhas dela, e vou... Ó, amores, vou usar esse prime aqui, ó. Na minha pele somente. Tô pensando até se eu vou passar máscara de cílios ou não, porque meu olho anda muito irritado por conta do óculos, que eu tenho que fazer o exame. Meu óculos tá vencido já. Aí eu vou renovar, né, o grau.
essas coisas. Por isso que eu quero também aproveitar para marcar os outros exames, que aí eu faço lá tudo uma vez, tipo, ginecologista, a Nutri, que eu marquei, comecei, depois da pandemia não fui mais, né? Então a gente tem que estar se cuidando, meu amor. Passar meu bom perfume. Cheirosa ela. E eu sujei a dente toda, quem viu? Passar não pode dar risada. O meu cabelo vou deixar assim mesmo, vou só passar um pouquinho de creme por conta do capacete, resseca muito, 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 muito. Tinha, ó, o meu look, coloquei aquela blusa branca, coloquei esse shortinho aqui, ó, já inaugurando, né, e a blusa branca, e tô pronta pro sextou. Oi. Mostra o peito não, amiga. Ó, né, a gente deixar a casa arrumada, ó, tudo ok, só tem ali uns pratinhos pra guardar. Mas tá tudo plim, eu vou ativar aqui o cheirinho, né? Tem uma camisa de Márcia ali, mas vocês ignoram. Vou botar o cheirinho aqui na casa pra ficar mais cheiroso. Bom demais, casa limpa e cheirosa. Aí o que que a gente faz? A gente se arruma, bota um bom saltinho e faz mil e uma fotos. Escolhe uma pra postar no feed. Ela tá focada pra crescer no Instagram, minha gente. Vocês não estão entendendo. Agora bora ali no mercado, né? Comprar uma coisinha pra gente comer e aproveitar a sexta. Bom, amores, e é claro que eu quero uma coisa bem rápida, né? Compramos essas calabresas de bacon e colocamos pra assar na panela de pressão. Olha só como fica bem assadinha. E não parece estar bonita, mas tá bem molinha, bem suculenta, minha gente. Fica bem gostosa. Eu fiz na panela de pressão mesmo, aí coloquei aqui na tábua. Coloquei pimenta, limão, fiz uma vinagretezinha bem rápida. Tem uma serva bem gelada pra nós tomar. E esse é o nosso sextou. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Os pratos, amores, fiz meu chazinho aqui, ó, ia fazer café, mas o lobby fez ontem à noite e ainda tá quente. Olha que belezura, minha gente, a garrafa tá cheia, ó, top, top, né, garrafinha babado, valeu a pena o investimento. Bom dia, meus amores, bom dia, sábado, manhã de sábado, e já estou aqui com o meu bom copinho de chá, né, que ela é a louca do chá, ela, já dei bom dia lá no Insta. E aí, como é que vocês estão? Tão bem, minha gente? Lavei uns copos que tinham por lá. Eu já botei meu bom look, né? Que a gente não pode perder o foco. Treinar, treininho, sábado. E é isso. Vou gravando pra vocês aí, tá bom? Minha gente, chá é vida, amo. We only get one life like this. Gente, já troquei aquele lençol de cama, ó, coloquei esse cheirinho. Agora eu vou abrir as janelas, né? Vai ficar um solzinho. E o nome dela é pronta. Já coloquei aqui, ó, o tênis. A bolsa cheia de coisa. Tô passando protetor, minha irmã, que o sol agora regalou os olhos e ficou força. Mas tá ali lavando a área das dog, né? Passar protetor nos meus ombros, mano, porque queima. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep. Partiu o treininho. Bora. Comes up, comes back down, what goes up, comes around. You're so dumb, I like this. You already like this. What goes up, comes back down.
gente. Ui, hora de fazer o abdominal. Morta estou. Tá suada. Ontem eu tava tão empolgada que eu esqueci até a piranha. Lembrei, né? Nas pontinhas sofre. O suor acaba com as pontas do cabelo. É seco horrores. Minha fichinha foi top, gostei. Começou a doer porque o negócio tá bom. Bom, é treino pago. E sábado agora, minha gente, parti no mercado, virei dona de casa, né? Comprar as coisas que tá faltando pra semana, que segunda é foto, né? Saí da academia, logo já me pegou. Vamos indo ali agora no centro, né? Eu tô indo em busca de um carregador pra mim. Tô precisada. E aí eu mostro pra vocês que eu carrego tanto meu celular como a bateria portátil. Então, tô indo lá agora pegar, né? Porque eu trabalho com celular, não dá pra ficar sem de forma nenhuma. Inclusive, meu celular descarregou e eu tô gravando com o meu celular reserva. Mas tá dando certo, graças a Deus. Bom, amores, já no mercado, partiu pegar as coisinhas e correr pra casa pra preparar o almoço. Horas depois. Ó, comprei esse daqui. E aí agora eu vou abrir aqui as coisas do mercado pra vocês verem, tá? Que eu peguei lá na feira, ó. Ô, no mercado, Luca. Peguei esse suco, coentro, alface, cebolinha verde, batata doce, cebola branca. Esse filé de peixe, que tava R$35. Esse chimichurri. Limão. Uma berinjela. Uma beterraba. Tomate. E um chuchu. E aí deu R$69. Essas coisas. O carregador já tá aqui já, ó. Carregando meu celular. Torcemos pra que seja bom mesmo, né? Tá aqui. E é esse aqui, ó. No centro a gente encontrou um rapaz vendendo amendoim cozidinho já, a gente comprou R$10, foi esse saquinho aqui, minha gente. Esse barulho que vocês estão ouvindo é Márcio, porque, ó, quem vê pensa que é eu que não, que eu que mando ele fazer as coisas, mas não, ó, eu ia fazer a comida bem gostosinha, ele já tá aqui, já descascando o alho, só pra não dar tempo de eu descascar, só pra ele fazer a comida ligeiro, mais rápido do que eu. Tá vendo? E a gente tá o quê? Sem água, mas os pratos tá limpo, ó. Mas aqui tem água lá de fora. Vixe, Maria, que água preta. Né não, minha gente? É porque a água vem amarelada. Não tá preta, não, ó. Nem tá amarelada também. É o balde. O cardápio de hoje vai ser arroz, cenoura e batata sauté. Que a gente vai cozinhar. Vou descascando aqui que o Márcio vai fazer. A gente vai cozinhar a batata e depois vai fritar. Entendeu? Pode também botar pra assar, fica bom. We only get one life like this. Eles estão bons em casa. Mas vai trocar, eu vou trabalhar e tu fica aqui com o dinheiro da casa, viu? Cadê o... Aí aqui tem, vamos fazer uma batata sauté, ela pré-cozinhando a batata com sal. Aqui tem um filézinho de peixe que já tá descongelando, que daqui a pouco o Márcio vai temperar. Fazer a salada agora, ó. Não, aqui o Márcio tá em casa, eu já pedi pra ele virar aqui a geladeira pra me conseguir limpar melhor, minha gente, ó. Aí aqui ele já tá higienizando já as verduras. Aí aqui tem mais. We only get one life. Let's live it up. We only get one life.
life like this. Do filé de peixe é sal grosso e chimichurri. E na batata, o temperinho é pimenta calabresa, sal, que eu coloquei já na hora de cozinhar, e Márcia tá colocando agora o pimenta do reino. Aí só fritar ou assar no forno agora. Aí, minha gente, já limpei aqui a geladeira, ó. Eu usei esse que boa, muito bom, com esse paninho, rapidinho, consegui limpar, ó. E ficou assim a organização, já tá tudo ali higienizado, ó, alface, coentro. Gente, esses saquinhos multiusos é vida, ó. Acabei de organizar aqui umas corações e calabresa pra colocar no congelador. Facilita demais no dia a dia, minha gente, na hora de preparar, ó. E aqui, minha gente, eu fiz a minha água com berinjela, ó, pra tomar. Todos os dias, durante o dia, eu vou tomando, que é muito boa. Bom pra colesterol e um monte de coisa. Pra inchaço, circulação, essas coisas. E aí eu coloco na jarra assim, ó, e aí vai acabando a água, eu vou acrescentando. Ela vai ficando meio amarelada e eu vou consumindo no dia a dia. Naquela manutenção aqui na casa, né, porque as poeiras vêm. Aí... Ó, e ficou pronto nosso almocinho, ó, o peixe, coração, mas eu também dei uma fritadinha que já tava temperado, e a batata, faltou o arroz. Aí eu botei aqui a mesinha, ó, pra gente comer. Assim, a mesa tá completa, que a gente esqueceu da salada e do arroz, ó, mas já tá aqui já. Partiu ser feliz agora, né, minha gente? Partiu comer. E foi meu bom banho, agora nós vamos almoçar, né? Coloquei aqui meu almoço. Credo, que delícia. O macho já tá aqui bem comendo certíssimo. O de hoje tá bem fitness, ó. Olha, minha gente, a batata fica bem macia, viu? Façam aí, vocês vão gostar. Até massa de sabor, né, Márcio? Uhum. Ficou boa demais. Fica bem saborosa. Vocês piscaram, eu já me ajeitei todinha, já atendi cliente, ó. Aqui agora tomando um chá, que o Márcio fez café pra ele, já fez meu chá. É o louco do café e a louca do chá, ó. Chazinho. Cada um com seu vício. Onde você vai cronometrar
Você vai verificar quais, onde aconteceu os erros. Hidratando a pele, que seus bons produtos caríssimos da vovó. É isso, amores. Espero que vocês tenham gostado de passar esses dois dias comigo. Beijo, beijos. Fiquem com Deus e até os próximos. Tchau. Lindo, lindo, lindo és. Glória, glória eu te dou, Jesus. A ele toda honra e toda glória. Tchau.